objetivo é de poder entrar e ajudar a equipe com gol, né? Eu conversei dentro do vestiário, falei para meus companheiros pegar a bola no lado, pode cruzar na área que eu vou brigar ali para me tentar fazer o gol. Então, o Xota pôde pegar a bola ali, cruzar, e eu estava bem posicionado e consegui fazer o gol para poder ajudar a equipe, né? サポーターの皆さん、チームのため、そして、頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。